sou Aloys Rodrigues Pereira, diretor da Deflor Bioengenharia e possuo propriedades aqui na região de Santana dos Montes, e onde plantamos vetiver. Temos uma área aqui de 5 hectares de vetiver. Convidamos o senhor Rafael Lúcio e a Marbella Rivas para fazer um treinamento sobre artesanato de vetiver aqui em Santana dos Montes. A nossa preocupação é com sustentabilidade. Temos o material vegetal, o pessoal aqui todo que foi treinado é do município da região de Santana dos Montes, e aqui nós estamos produzindo vários artesanatos, inclusive com inovações do material. E temos vendido esse material aqui junto aos hotéis fazenda da região, que aqui é uma região, uma cidade histórica, e tem sido muito bem recebido pelos turistas, e pretendemos avançar nesse sentido com projetos junto ao município, ao estado, para que dê um prosseguimento maior a este tipo de artesanato. Welcome to the art vetiver. Art vetiver originates from Asia. It is a very interesting craft which would help a lot of low income bracket communities to actually create their pieces to sustain themselves. Tem 5 anos que nós estamos trabalhando com esse capim e estamos muito felizes, e também pode ser uma fonte de renda para a população.